para. Eles querem que tu caias. Ai, minha guaida. Essa foi a melhor entrada que um convidado já deu no The Noite. Eu vou falar o português brasileiro, você vai falar o... A portuguesa. Portuguesa. Ok, ok. Eu falo o português brasileiro, você é a portuguesa e o Igor fala o igorzês. Vamos lá. Sorriso. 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 Menino. Minuaino. Bandindim. Qual é a melhor linguagem? É o português brasileiro, é o portuguesa ou é o igorzês? É a linguada na minha raba.